Eu sou Jadranka Anđelić, uma das diretoras artísticas da Multicidade, Festival Internacional de Mulheres nas Artes Cênicas. É o primeiro festival deste tipo na cidade, no Rio de Janeiro. É internacional, é focado no trabalho de mulheres e no teatro contemporâneo e multimídia. Então, nossa ideia foi, de início, oferecer uma coisa que achamos que Rio de Janeiro precisa, que merece também. É uma vasta programação de oficinas, espetáculos, instalações, palestras, bate-papo com artistas. Então, a ideia é para fazer uma imersão no teatro contemporâneo, dando luz, esta vez, especificamente, no trabalho de mulheres. Foi um grande prazer, mas também dificuldade de escolher, dentre tantos trabalhos de qualidade que oferece uma produção de mulheres internacional, lógico, mas também brasileira. Então, a gente acredita que vai ter um impacto também numa clima artística, na nossa cena de artes cênicas aqui na cidade, que vai contribuir para este intercâmbio de ideias e experiências. Tá, então, vem participar neste festival, a gente aguarda vocês todos entre 31 de outubro e 7 de novembro. Até noite, toda a programação é gratuita, tem muitas palestras, instalações, demonstrações de trabalho que se dá para assistir sem ingressos e cada noite dois espetáculos.